onde você tá me levando? Em um lugar secreto. Tem uma câmera do cofre. Vamos ir pro banco, roubar coisas. Ih, apertei de novo. Vamos, vem isso aqui. Isso daqui é uma operação. Alarme, alarme. Não, sai. Que isso, Marcos? A gente acabou de assaltar o banco. Fala, galera, aqui quem tá falando é o Branco Ala. Se você acabou de chegar no vídeo, já dá um like, porque hoje eu estou no Brookhaven. E hoje a gente tá jogando Brookhaven. Brookhaven. Sai daí, eita, saí da moto, pera. Peraí, agora. Clica na mochila. Na mochila? É. Clica na aqui. Mochila. Tools. Isso tudo é que eu posso ter? É, você pode clicar algum. Esse macaco, deixa eu ver. Quando... Pelúcia? Deixa eu ver, bexiga. Gostei da bexiga, hein? Pega o celular. Celular? Tá lá em cima. Aham, eu posso ter um celular. Olha, eu vou tirar uma fotinha. Peraí. Peraí, peraí. Esse é o celular? Peraí, peraí, peraí. Eu vou fazer uma fotinha. Nossa! Peraí, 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 peraí. Giz! Tickling! Uma selfie. Eu quero uma câmera, então. Pode ser tudo isso? Tem tablet, tem pipoca, tem hambúrguer. Tô gravando, hein? Vamos entrar. Dá pra entrar no carro da polícia todo mundo? É. Então vamos. Não, eu não consigo. Eu vou gravar uma cena de ação. Pera. É. Entrou? Tô dentro. Então vamos. O time ficou pra trás. Fica F. Volta. S. O F faz o quê? Vai trocar. Nada. Ele troca. Ah, ele troca. Pra segurar embaixo. Eu quero ir gravando. Eu vou gravando tudo. Eu vou pegar uma casa. Eu vou pegar uma casa. Dá pra pegar casa, tem tudo. Dá pra comprar nossa própria casa aqui? Pera aí, aqui ó. Vem. Shoulders, que é isso? Mas... drop. Ah, peguei ele no ombro. Peguei minha própria casa. Olha minha casa. Sobe na moto, Marco. Não, olha minha casa. Cadê você? Olha minha casa. Tô indo aí, pera aí. Essa aqui é sua casa? É. Uou. Vai dentro, pode Deixa ir dentro. Deixa eu sua casa, então. Pode ir dentro. Nossa, já tem televisão e tudo. Olha isso, deixa ela andar de cima. Você que mobiliou? É, eu mobilei ele. Boa, quarto de visita. Esse quarto aqui é pra mim, obviamente, né? Já vou ficar aqui. Olha a cozinha do Marcos, tem até comida aqui, ó. Tem frutas. Olha o que dá pra fazer. Uou, valeu. Dá pra mexer nas coisas aqui? Gostei. Dá pra eu buscar um trabalho aqui no, na cidade? Peraí, pega a sua própria casa. Aonde eu posso comprar minha casa? Deixa eu te mostrar. É ali onde tava o terreno? Deixa eu te mostrar. Clica e aí clica casa. Qualquer casa eu posso ter? É, qualquer. Oh, mas se tem mais... Se tem uma estrela, acontece o quê? Você não consegue pegar ele. Ah, eu quero, então eu quero, gostei dessa, ó. Essa casa. Ah, ela tá sendo feita? Minha casa tá sendo construída. Yeah. Oh, Branco Alado, sejam bem-vindos à minha casa, não reparem a bagunça. Eu não consigo abrir a porta da minha própria casa. Nossa, já tem uma casa de 2 andares com teto curvo. Nossa, já tem um PC gamer. Que é isso? Que isso? Vou gravar um vídeo aqui de um gato. Peraí, clica. Que? Olha eu. Eu vou clicar de botões. Ah, você tá mexendo no meu cofre? Clica. Deixa eu ver. Sim. Oh, meu dinheiro. Fecha. Dinheiro. Não, pega dinheiro. Peguei dinheiro. Clica F. Nossa. Quem quer dinheiro? Quem quer dinheiro? Você que tá parecendo o Silvio Santos, Marcos. Eu tô cansado, eu vou dormir um pouco aqui. E joga dinheiro. Eu vou dormir jogando dinheiro pro céu. Mas eu não tenho emprego ainda, eu tenho trabalho aqui. Tô me levando embora aqui. Peraí, eu vou. Eu preciso de um carro. Vamos subir todo mundo no carro? Pra onde tá levando a gente? Você tá dentro do carro? Eu tô dentro do carro. Vamos passear de limusine, isso sim é bom, hein? Vamos, time! A gente ficou pra trás ali. Pra onde ele tá levando a gente, será? Pra uma festa? Não sei. Eita, ele tá levando pra gente numa fazenda, é um rancho. É um rancho? Uma limusine na fazenda. É um passeio da fazenda? É um passeio na fazenda, Marcos. Meia-noite. Eu vou descer desse carro. Eu já sei o que eu vou fazer, eu vou subir nessa moto e fui. Quer subir na minha moto, Marco? Onde você tá? Ai, perdi minha moto. Aconteceu alguma coisa. Oh, olha o tamanho dessa casa. Oh my gosh. Isso é uma mansão? Nossa, tem até...
muito grande, olha isso. Nossa. Deixa eu fazer um tour pela casa. Olha o tamanho dessa cozinha. Muito grande. Dá pra sentar no sofá? Yes. Vou ficar aqui então um pouquinho descansando. O que você vai fazer agora? Eu vou comer um lanche. Vai comer um lanche? É, vou comer... Opa, tô vendo muita gente aqui com a roupa branco-ala. Deixa eu ver. Uau. Se tem alguém que eu não sou amigo ainda. Vamos ver. Aqui, ó, adicionar amigo, adicionar amigo e adicionar amigo. Esse aqui tá com a roupa branco-ala, não tô conseguindo ver, deixa eu ver. Colocar. Yes! Tá com a roupa branco-ala também, ó, vou adicionar aqui. Ela tá! Adicionar amigo. Esse já tava como amigo. E aqui também, o Rei Davi Game, adicionar como amigo. Pronto, já adicionei todo mundo. Go! Agora sim o time tá grande, hein? Olha que boné style, Panic. Uhul! E essa porta aqui, leva pra onde? Wash your hands, dá pra lavar a mão. Que é isso? Ele tem o meu jogador. Uhul! Ele tem o meu jogador. Ele tem? Ele tem o meu jogador. Que legal, tem o mesmo cabelo? Mas não... Pera que eu tô com dor de barriga, Marcos, pera. Todo mundo fora do banheiro, por favor. Ele tá dançando na minha frente. Sai daqui. Olha. Marcos, eu tive papel. Papel. Ali. Ah, aqui, achei. Obrigado. Pronto, terminei. Olha a minha cara. Olha. Eu não tenho essa cara. Eu tô usando outro diferente que parece que é esse. Ah, é diferente da sua? Olha da minha cara. Olha da minha cara. Agora eu vou tomar um banho. Olha, você tá na cozinha? Olha a minha cara. A minha cara não é o outro do Marcos. A minha cara é assim, ó. Ah, é assim. Ah, agora que eu vi, ó, no jogo, hoje é sábado, 2h20 da manhã. O horário tá ali em cima. É, tá lá em cima. É por isso. Por isso! Por isso que não tem nada aberto. Eu tô na limusine aqui, vamos? Peraí, vai no meu carro. Qual é, o azul? É. É esse aqui? De time branco. Boa! Olha a gente aí, marcou! Peraí, vai te mirar. Bem, espera alguém mais subir, peraí. Boa! Vamos! Já sentaram ali, ó. Vamos! Aí, pode ir. Boa! Vamos, time! Vamos! É o time da madrugada. Olha o seu nome na placa, olha o seu nome. Marco SSMM. Nossa, o tamanho desse carro que eu quero passar agora. Eu quero ir nele, Marco. Espera! Eu vou ir da minha casa. Espera! Cheguei no meu destino. Esse carro aqui é legal, hein? É, eu sei. Deixa eu ver. Uau. Vamos pegar desconto na minha casa. Vamos. Então conta até 10. E não olha da minha tela. Vai, não vou olhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fui. É você aqui, não? É aquele que tá igual você? Esse é você? Não, não é. Ah, tá. Eu tô com outra cara. Você tá dentro da sua casa? É, tô dentro. Posso olhar sua tela? Não olha. Tá bom. Deixa eu ver. Não se mexe aí, não vale se mexer. Ele não tá no quarto. Aham! Estava no outro quarto. Minha vez. Agora é minha vez, lá fora. 1, 2, 3. Não olha a minha tela, 4, não olha a minha tela. 5, 6. Não olha a minha tela. Não olha a minha tela. Você tá lá fora? Não. Ah, você não tá no banheiro. Não olha a minha... Não! Achou. Marcos, tem alguém armado dentro da sua casa, hein? Onde? Eu escutei um tiro. Peraí, eu quero te mostrar um secreto. Pode te mostrar um secreto? Tem uma passagem secreta? Vem aqui, tem um lugar secreto. Vai do meu carro. Onde? Vai do meu carro. Aquele... Esse azul? Do azul. Esse. Nossa, eu... Esse do azul. Vai no meu carro rápido. Vamos. Vamos ir do lugar secreto. Vai, tô aqui. Vamos. Go. Vamos ir do lugar secreto. Onde você tá me levando? Em um lugar secreto. Sabia que... Tá amanhecendo. Agora sim. 6 horas da manhã. Agora eu quero ir, né? Quero um trabalho, Marcos. Peraí, vai quero do trabalho. Eu quero te mostrar uma coisa secreta, vem. Aqui tem lugar secreto. E aí, vai aqui, e aí vem aqui. E aí vem aqui. Hã? E aí vai ali e aí clica dessa luz. Oh! E aí tem coisas que é tipo muito... Nossa! E tem coisas que é tipo hacking. Câmeras de polícia.
Tem uma câmera do cofre. Ó, tem armas. Câmera da cidade, parque aquático, mercado. Nossa, muita coisa. Bum! Pega a arma. Boa. Tá conseguindo pegar uma? É. Boa! Vamos. Vamos ir pro banco. Roubar coisas. Eu apertei de novo. Vamos, vem aqui. Isso daqui é uma operação. Me segue. Go. Tá chovendo mesmo. Eita, tá chovendo, Marcos. Peraí, vai aqui, ó. Vai aqui, ó. Vai aqui do meu carro. Vamos, vamos. Aqui, ó. Me segue. Onde tá o banco? Cadê o banco? Do barco. Entra! Entrei, entrei. Go. Tô dentro. Ih, fiquei de fora. Pera. Vou pegar outro carro, então. Não consigo. Eu vou pegar um ônibus. Ah, tem alguém falando ali, ó. Me adiciona. Peraí. Feijão do dia é o nome dele? Feijão... do dia. Feijão... aqui, achei. Feijão do dia, adicionar amigo. Pronto. Adicionei. Peraí, vai no ônibus. Ah, não tem mais espaço? Vai dentro do ônibus. Vamos, vamos. Me segue. Tô dentro. Aqui, ó, agora é do banco. É um lugar secreto do banco. A gente tá indo no banco? É. Tem um lugar secreto. Pode descer? É, pode descer. Go. Vai do banco. E aí, vou pegar uma carta. E aí pega uma carta, e aí vai lá em cima, e aí vai dessa porta, e aí olha. Dá pra abrir aqui o dinheiro? Peraí, olha. Oh! Alarme, alarme! Não, corre! vem aqui, ó! Não, vem aqui! Aonde? Ah, é pelo pente, corre aqui! Nossa! Vai lá! Go! Fuga! Que isso, Marcos? A gente acabou de assaltar o banco. Vai dentro do lugar secreto! Corre! Vem aqui! Vem aqui, né? Que isso, esse aqui é o nosso esconderijo, então. A gente acabou de assaltar um banco, mano. Pega a arma. Se você chegou até aqui, deixa um like no vídeo. Se quiser mais vídeos de Brookhaven, escreve aqui nos comentários agora pra eu ficar sabendo. É Brookhaven? Fala, Marcos. Brookhaven. Desculpa. Escreve Brookhaven Style, eu quero mais Brookhaven pra eu ficar sabendo. Combinado? Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Fui!